mais uma atividade. Nossa atividade hoje, nós vamos usar os elementos da natureza. A gente vai pegar algumas folhinhas que a gente encontra na nossa calçada, no nosso jardim, no parquinho na frente de casa. Vamos precisar de uma folha branca. Também vamos precisar de algumas tintas, dessas que a gente mandou no kit pedagógico para vocês. Eu tenho aqui a amarela e tenho a verde. Tenho a branca para eu fazer uma misturinha também. Tenho um pincel. O que a gente vai fazer? Nós vamos pegar a folha que a gente encontrou na natureza. Vamos pegar o pincel, pegar a tinta. Aí a gente espalha a tinta pela folha. Assim, bem devagarzinho. Pode usar a criatividade, a imaginação, como vocês quiserem. Aí a gente passou a tinta assim, a gente vai por aqui, vai dar umas batidinhas assim, ó, apertar a folha para ficar o nosso carimbo. Olha que linda! Eu peguei esse aqui também. Vamos carimbar de amarelo para ver como que vai ficar. Pego aqui, ó, passo a tinta. A gente pode fazer aquela tinta com anilina também. Anilina, um pouquinho de farinha, mistura e água, dá para fazer uma tinta. Aí a gente põe assim, dá umas batidinhas. E assim a gente vai carimbando. Olha, não fica perfeito, mas olha que lindo que fica. E assim a gente vai formando os nossos desenhos. Tem até um gravetinho que a gente pode misturar o amarelo com o verde para ver o que dá. Aí a gente passa no gravetinho e vamos carimbar. Fazer essa folha ficar bem colorida. Pode fazer um rolinho assim, ó, como vocês quiserem. A gente pode também pegar outra folha, passa assim a tinta e a gente pode ir dando batidinhas assim, ó, para nossa tela da nossa pintura ficar